Esta é S.O. Solo há uma coisa que ama mais que ao poito. E isso é a velocidade. Ama dar um rol derrochando sensualidade. A Inanita caminhar es para bobos. Ludmi Panita es andar em moto. Amonos resi mi loco. La seguridade es primeiro. E o segundo tirar rosto. Escansado andar com exceso de suavidade dos ruedas. Por isso há que recargar ao tanque. Para volver com tudo às carreteiras. Concha de sua madre. Mais rápido. Mais esponjoso.